Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Tudo certo, TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui pra trazer o vídeo, mano, que vai anunciar o carro do TJ na quarta temporada de Vida de Jovem, beleza? Você, alguns de vocês já devem saber, os membros principalmente já sabem, né? Porque eu dou um acesso antecipado para os membros, mas pro canal aqui eu estou avisando agora, beleza? Estou avisando agora, mano. O negócio é o seguinte, galera, Eu vou mostrar pra vocês o carro que teve mais hashtag fica com o carro, beleza? Mais hashtag fica com o carro, beleza pura. E foram vocês que votaram, beleza? Por isso que eu falei que era importante a votação, então foram vocês que votaram. E tipo, o segundo carro, eu não vi qual que é o segundo carro, beleza? Tipo, se um dia eu for arrumar outro, talvez eu escolha o segundo. Eu volto lá nos vídeos e vejo qual que foi o segundo carro que escolheram. Beleza? Mas eu vou ficar com o primeiro mesmo, porque eu não gosto de ficar com muito carro na série. Eu já tenho alguns carros, então eu não vou escolher dois desse concurso, eu vou escolher só um. E como eu disse, alguns de vocês já sabem qual carro que é. E o negócio é o seguinte, galera, antes de mostrar o carro, antes de falar tudo, eu quero fazer um anúncio ultra mega power blaster pra vocês. Mano, na moral, vou até abrir meu celular aqui, porque é uma parada que... Mas vocês vão ficar doidos, O negócio é o seguinte, galera. Pra todo mundo que sabe, eu faço live na Nonolive, beleza? Então, tipo assim, vai ter um evento lá no meu canal da Nonolive que vai beneficiar vocês, beleza? O negócio é o seguinte, eu tô com 12 mil seguidores, 12 mil e alguma coisa. Se eu alcançar a meta de 15 mil vai ter um sorteio. Se eu alcançar a meta de 18 mil vai ter outro sorteio. E se eu alcançar a meta de 20 mil vai ter outro sorteio. Então, no caso, são 3 sorteios no mesmo dia, beleza? Então, tipo assim, esse dia vai ter que ser o dia 5, beleza? Que vai ser o dia da inauguração do Vida de Jovem. Vai ser no dia da inauguração do Vida de Jovem. Então é o seguinte, mano, se você já me segue lá, pode ficar seguindo, pode, não precisa fazer nada, não precisa parar de seguir pra poder seguir no dia 5. Pode ficar lá, beleza? Pra você participar do sorteio. Se você ainda não me segue lá na Nonolive, faz o seguinte, mano, dia 5, não vai lá agora não. Se quiser pode ir lá assistir e tal, mas dia 5 eu preciso que você me siga, beleza? O sorteio é pra bater essas metas no dia 5, beleza? Se você ainda não me segue, espere até dia 5, que no caso é sexta-feira, pra vocês seguirem, beleza? O negócio é o seguinte, mano, vai ter duas coisas muito, muito importantes mesmo. Eu vou fazer um vídeo só explicando isso, beleza? Vai ser o seguinte, dia 5, 6 horas da tarde, eu vou... anunciar, eu vou passar o episódio do Vida de Jovem, o primeiro episódio do Vida de Jovem, beleza? Da quarta temporada, eu vou passar ao vivo e tá, vai estar todo mundo assistindo junto ao vivo lá na live da Nonolive, beleza? Vai estar todo mundo assistindo junto e só mais tarde, depois eu vou postar no YouTube, beleza? Então o negócio é o seguinte, as pessoas, se eu conseguir alcançar, no dia 5, se eu conseguir alcançar 15 mil fãs, tipo... mais 3 mil no caso, eu vou sortear um headset, mano. A Nonolive vai sortear um headset pra vocês, beleza? Segundo, se eu bater 18 mil seguidores, eles vão anunciar, eles vão sortear um Xbox, galera. Um Xbox, velho. Um videogame. Eles, caraca, velho, você não pode perder essa oportunidade, mano. Se eu bater 18 mil, eles vão sortear um Xbox. E nada mais, nada menos, agora o melhor, mano. Se eu bater 20 mil no dia 5, eles vão sortear um iPhone X. Um iPhone, mano. O meu é o 6S, pra vocês terem ideia, mano. Eu queria um iPhone X, pô. Pô, velho. Mas beleza, eles vão sortear pra vocês, mano. Então, são esses 3 sorteios no mesmo dia, beleza? Mas eu tenho que bater essas metas no dia 5. Se você ainda não me segue, espere o dia 5 pra poder me seguir, beleza? E sem contar, mano, que eu vou passar o Vida de Jovem lá ao vivo pra todo mundo. Então, se você quer assistir junto com todo mundo antes de sair no YouTube eu acho que eu vou postar umas 8 da noite, não sei, entendeu? Então, se você quer assistir, mano,
o episódio antes, quer assistir junto com todo mundo, você tem que ir lá na Nono Live me seguir. Me siga lá no dia 5, se você ainda não me segue, beleza? Então é esse o anúncio que eu tinha dado pra vocês. É uma parada muito louca, mano. É uma parada que não dá pra perder, galera. Vai que você ganha um iPhone X, pô. Você já viu o preço de um iPhone X? Vai que você ganha um Xbox, pô. Meu Deus do céu, mano. Eu nem acreditei na hora que a moça falou isso comigo. A moça da Nono Live falou, ó, nós vamos sortear lá no seu canal, beleza? Anuncia aí pros seus inscritos. Então, tô anunciando, tô dando um aviso aqui. Depois eu vou fazer um vídeo só pra falar disso, beleza? Pra vocês ficarem por dentro. Então, galera, é o seguinte. Quem não tem um aplicativo, já baixem um aplicativo, beleza? Me siga no dia 5. No dia 5. Igual eu avisei. Quem já segue, não precisa deixar de seguir, beleza? Porque não vai fazer diferença nenhuma. Só vai atrapalhar. Quem já me segue, fica lá seguindo, beleza? Normal. Quem ainda não me segue, me siga no dia 5. No dia 5, quando eu for abrir live, beleza? Eu vou falar tudo certinho, vou fazer tudo certinho. Então, me siga no dia 5, quem ainda não me segue. Baixa o aplicativo e já deixa tudo preparado, tudo na goma pra você me seguir lá, mano. E o negócio é o seguinte, mano. Esse evento, a gente tem que estourar a boca do balão, mano. A gente tem que mostrar mesmo que... Tipo assim, a mulher, ela colocou essa meta porque ela tá pensando que não vai bater. Ela tá pensando, falando assim, ah, não vai... Você não vai chegar nos 20 mil. Então, ao total ali, eu tenho 12 mil. Ao total, eu tenho que conseguir 8 mil pessoas em um dia. 8 mil pessoas no dia 5. Eu tenho que conseguir, beleza? Então, ela botou essa meta porque ela acha que não vai bater. Tomara que a gente bata, beleza? Pra gente mostrar como é que é. Sem contar que vocês vão estar participando. E pra participar do sorteio, você tem que ser seguidor lá da Nono Live, beleza? Você tem que ser seguidor lá da Nono Live. Então, galera, se você ainda não segue, relaxe. Dia 5, você vai seguir, dia 5 você vai seguir e só vai ser sorteio para seguidores. Se você não estiver seguindo, não vai ter como você ser o sorteado, só sorteia para quem é seguidor, beleza? Na opção do sorteio lá eu coloco, só para fãs, beleza? Então fiquem atentos aí, mano, e espalhem a notícia, mas fala para seguir só no dia 5, beleza? Então galera, eu tô indo aqui agora mostrar para vocês o meu carro da quarta temporada, beleza? Eu tô indo pra mostrar o carro da quarta temporada que vocês votaram, beleza? A maioria preferiu, então, tipo, quem não gostou do resultado, sinto muito, galera, sinto muito. Vai ter muitas coisas ainda pela frente. Isso aqui é só um carro, o Máquina Mortífera vai continuar, beleza? A RX-7 vai continuar, mas vai ser um carro a mais. E esse carro, eu fiz esse concurso pra interagir mais com vocês. E a maioria, mano, preferiu esse carro, beleza? A maioria preferiu esse carro, então é isso que eu vou fazer. Eu vou usar esse carro, beleza? Na quarta temporada. Então vamos lá entrar na garagem e vamos ver que carro é esse, mano. Bom, galera, é esse mesmo, mano. Como eu disse, muita gente já sabe que é esse carro, beleza? Porque eu dei alguns spoilers, bem fraquinho, mas eu dei. Então quem entende, quem percebe as coisas, entenderam que era esse carro. E realmente, vocês podem ir no vídeo aí e ver, realmente o carro que teve mais hashtag fica com o carro foi o GTR, mano, beleza? Então vai ser o GTR que eu vou usar na quarta temporada do Vida de Jovem. E sem contar que esse carro é muito top, velho. Esse carro é tudo perfeito, mano. O mod dele é muito perfeito. Deixa eu abrir aqui pra vocês, só pra vocês terem uma ideia, mano. O carro, tipo, é um mod tirado de algum jogo, tá ligado? Olha aqui, ó, deixa eu colocar aqui assim, ó. O cara tá de braço cruzado. Vou colocar em primeira pessoa. Olha o motor do carro, mano, todo detalhado. Olha isso, mano. Olha os detalhes, olha os fiozinhos, mano. O carro é todo detalhado, mano, todo detalhado. Se você for olhar aqui atrás aqui de boa também, os faróizinhos tudo de boa. Olha aqui por dentro aqui assim, mano, ó.
todo detalhado, mano. O carro, e ele é todo modificável, mano, tá ligado? Esse é o bom, esse é o bom. O carro é todo modificável, beleza? E a gente pode mexer em qualquer coisa nele aqui, ó, durante os episódios, sacou? A gente pode mexer aqui, ó, quer ver, ó? Deixa eu ver aqui, spoiler, ó. A gente pode colocar outro spoiler, tá vendo? Menorzinho, a gente pode colocar esse aqui em médio, esse chapocão grandão. E tá esse aqui, entendeu? Por enquanto, o carro é todo modificável, ó. Vamos ver aqui, ó. Aqui, ó, isso aqui é a parte da frente, ó. Isso aqui, essa, entendeu? E essa aqui é a mais bonitinha, porém ela não tá encaixando ali. Então a gente tá deixando essa daqui, beleza? Então o carro, mano, é todo modificado. Durante os episódios a gente pode ir modificando ele, mano. Sem contar que ele é uma maravilha. Olha de noite como é que esse carro fica, mano. Olha de noite, mano, os farolzinhos, as lanterninhas de trás. Olha só isso aí, mano. Olha a maluquice, mano. Olha a maluquice, o carro é todo top, velho. Todo top, esse neonzinho também. Então, galera, é o seguinte, esse foi o carro. Eu quero agradecer a todo mundo que acompanhou os vídeos do concurso, todo mundo que votou, mano, todo mundo que comentou, tá ligado? Então, galera, se você curtiu mesmo o resultado, já sabe, né? Coloca aqui embaixo aqui, mano, aquele likezão pesado, clique no joinha, porque isso ajuda muito. E se inscreva pra gente bater 2 milhões. O número de inscritos influencia demais na vida de criador de conteúdo, beleza? Então, mano, se inscreva aí pra poder me ajudar, mano, ajudar o canal a gente continuar trazendo esses conteúdos pra vocês, beleza? Se vocês estão curtindo, já sabe, né? Likezão. Assista os vídeos de meio-dia. Siga meu conselho, assista os vídeos de meio-dia e de 15h30, mano. A gente tá colocando uma edição meme e tá muito engraçado. Eu duvido você não rir, beleza? Então assista os vídeos desse horário que vai ser muito bom pro canal. E vai ser bom pra você, porque você vai se divertir, né, parceiro? Então vai ser bom pra você, beleza? Tá fazendo nada aí, você coloca pra despertar o celular meio-dia, 15h30 e 18h30. Acabou, 3 vídeos por dia pra vocês. Tipo, nem todo mundo faz isso, beleza, galera? Nem todo mundo faz isso. Eu faço porque eu sei que vocês gostam do conteúdo mesmo, beleza? Então é isso aí. Muito obrigado a todo mundo que participou. Lembre-se do sorteio que vai ter lá, beleza? Na live. E dia 5 você me segue, beleza? Se você ainda não segue, dia 5. Espere pra me seguir dia 5, beleza? E é isso aí. Tamo junto, galera. Nós e até a próxima.